Olá, meninas, boa noite. Eu sou Nanda Costa, designer de unhas, e hoje eu estou aqui para estar ministrando um cursinho gratuito para vocês novamente. Como todas vocês sabem, agora toda segunda-feira eu tenho um cursinho para vocês ao vivo, e quando não for ao vivo, eu entro com um vídeo gravado, mas todas segundas-feiras, ok? Então, hoje eu vou fazer um modelinho que uma aluna minha me pediu, tá? E espero que vocês gostem. Então, vai ter um de carga dupla e um de on-stroke, tá? Por favor, vocês podem só me dar um retorno aí no WhatsApp, se vocês estão conseguindo me ouvir direitinho. Enquanto isso, eu vou falando para vocês a respeito de como vocês devem estarem preparando o pratinho de vocês. Bom, hoje em especial, eu tenho uma aluna que está me assistindo, que é a minha mamãe, a Tetê. Hoje ela está me vendo no ao vivo. Beijo, mãe! Então, ai, que legal, hoje a minha mãe está me assistindo. Meu filhote, Rafinha também, o Léo e o Kevin, tá todo mundo me assistindo hoje em outro lugar que não é aqui, né? Onde eu tô gravando. Então, vamos lá. Aqui tá meu pratinho. Bom, como vocês sabem, o pratinho vocês utilizam para estar colocando a tinta. Então, aqui eu vou colocar a água. Deixa eu pegar aqui a minha água. Então, vocês coloquem aqui no pratinho de vocês um pouquinho de água. Aí eu pego um pouco de papel higiênico, dobradinho. Tá ventando aqui, porque tá muito quente. Ó. Então, eu ponho aqui no meu pratinho. Aqui, ó. Então, aqui eu vou acrescentar mais um pouquinho de água. Aqui. Tá? E aí, com uma folha de papel manteiga, eu coloco sobre o meu papel higiênico umedecido. Pode ser papel toalha também, tá? Eu uso papel higiênico porque sai mais barato do que ficar comprando papel toalha. Então, aqui. Hoje eu vou fazer diretamente nas tips, tá? A minha decoração. Então, vamos lá. Aqui eu vou estar utilizando uma cor clara e uma cor escura. Hoje eu vou utilizar tom sobre tom. Tá? Então, é uma cor magenta e um rosa bebê, um lilás bebê, perdão. Daquele bem clarinho mesmo, quase pro branco, tá? Então, aqui tá as minhas duas cores que eu vou utilizar agora. Os pincéis que eu vou estar utilizando é os pincéis da Keramik, os que eu já utilizo nos meus cursos, que é o 715 número 4, o 715 número 2, é esse que eu vou estar utilizando, tá? Bom, então aqui deixa eu pegar uma... postiça colada. Então, aqui, ó. Eu tenho a minha unha postiça que eu colei com aquela cola que eu indico para vocês estarem colando os strass. Eu utilizo ela também, que é a Tech Bond. Então, eu colo aqui no palitinho de churrasco. Aqui eu passo a tinta preta, fosca, espero secar e já vou utilizando ela, tá? Então, vamos lá. Uhum.
Então, meus traços hoje eu vou começar com o pincel número 4. Então, eu venho aqui, ó. ...50% de cada lado. Vou matizar na minha mão mesmo, tá? Pra ficar mais pertinho. Ó, porque hoje eu deixei bem focadinho. Eu quero que vocês enxerguem bem. Então, vamos lá, ó. Faço a matização dos dois lados do pincel. Venho aqui, recarrego a tinta. Bom, geralmente eu começo a ensinar as minhas flores sempre com o claro para cima e o escuro para baixo, né? Mas hoje vai ser ao contrário, porque a minha aluna, ela me pediu que ensinasse ela um modelo em que a flor, ela aparece justamente assim, ao contrário, tá? Então aqui, ó, eu vou fazer uma marcação onde eu vou fazer minha primeira pétala. Aqui eu faço uma segunda marcação. Aqui uma terceira. Quarta. E a quinta, tá? Então, aqui eu venho de novo. Então, vamos lá. É, diferente dos traços que eu costumo fazer, essa hoje é de carga dupla, tá? Então, vamos lá. Hoje não arrasta, hoje o movimento é de vai e vem. Então, ó, começo aqui. Movimento, ó, de vai e vem. Vou fazer bem devagarzinho, que é para vocês acompanharem, tá? Então, ó, eu passo ainda sobre em cima da pétala e começo a minha outra. Então, eu venho aqui, ó, novamente, ó, vai e vem. Vou recarregar minha tinta. E vou contornar ela todinha com esse movimento, tá? Aqui. Tá um pouquinho molhado. Então aqui eu espero dar uma secadinha assim rapidinha. Aqui, porque eu vou passar novamente por cima. Vou passar uma segunda camada aqui, tá? Não precisa ter pressa, ó. Você vem passando bem devagarzinho. A sua flor ficar bem bonita.
Olha que lindo esse efeito. Tá? Agora eu vou fazer outra mais aqui embaixo. Só que agora vou mudar. Vou fazer uma sem o movimento do vai e vem, tá? Então, ó, presta atenção. Fazer somente uma bolinha, ó. Então, você vem aqui, ó, faz essa bolinha. Aqui, Matiza. Vem aqui, ó, um pouco acima dela, faz outra bolinha. Aqui eu venho, vou fazer outra bolinha. Aqui, ó, em cima eu faço ao contrário. Então, aqui eu venho, ó. Fiz uma bolinha. Outra bolinha, mais uma bolinha, e outra bolinha aqui. Agora a gente vai passar novamente a tinta para dar uma reforçada na cor. A gente vem aqui, ó. Fiz uma bolinha. Olha que legal, tem bastante gente assistindo, mesmo sendo carnaval. Outra bolinha. Viu? As minhas alunas são dedicadas. Ao invés de estarem pulando o carnaval, estão tudo treinando. Gostei de ver. Ó, outra bolinha. E outra bolinha. E lembrando, o Miro me lembrou aqui de uma coisa que eu estava já me esquecendo, de dar os parabéns para 3 alunas que concluíram com máxima perfeição o curso de on-stroke, que foi a Jéssica, a Edivani e a Jacimira. As minhas 3 tchuquinhas já estão com seus certificados a caminho. A Jéssica já recebeu dela, foi a primeira a se qualificar. E agora a Edivani e a Jacimira. Gostoso, né? Quando a gente se qualifica num curso que a gente se dedica tanto. Mas vale muito a pena, viu? Muito mesmo.
É muito bom, principalmente para a gente que ensina, quando a gente qualifica alguém, que a gente sabe que veio realmente em busca de um sonho. Não atrás de comprar um curso só para ter um certificado, né? Mas em busca de um sonho mesmo, de aprender. Não para se amostrar para ninguém, mas realmente para aprender e fazer o melhor para os seus clientes. Isso é muito bom. É muito gratificante para mim, viu, meninas? Eu tenho muito orgulho de vocês. E feliz demais com as minhas novas alunas, nossa senhora. Me surpreendi muito nessa última semana. A quantidade de alunas novas que entrou no meu curso. É isso aí, meninas. Tamo juntas. Olha que linda que vai ficando. É? Bom, agora aqui dentro, eu vou pegar um boleador. Deixa eu ver meu boleador. Então, eu venho aqui, ó, com mais escuro. E vou fazendo umas pintinhas. De um lado. Agora aqui do outro. E aqui no meio. Com uma tinta branca. A gente põe aqui. Agora uma tinta verde. Deixa eu pegar aqui um musgo. Opa! Com o pincel número 2. Então, eu venho aqui na metade no branco, metade no verde. E vou fazendo umas folhas em formato de vírgula. De vírgula não, perdão, de tio. A vírgula tá na minha cabeça. Tá vendo, meninas? Até a vírgula não sai da minha cabeça. Formato, ó, de tio, tá? Fiquem calmas. Não vou torturar vocês hoje, hein, não. Aqui, ó, mais uma folha. Aqui. Aqui em cima eu faço mais uma.
aqui outra. E aqui outra. Tá? Com o pincel agora de traço fino. Cadê meu pincel? Aqui. Vou pegar a minha tinta de tecido, lembrando que eu só uso tinta de tecido para fazer os acabamentos. Então, aqui eu vou estar utilizando verde pântano. Então, eu venho aqui fazer o acabamento das folhas. Passo toda ela em volta, ó. Bom, meninas, vocês podem estar me mandando sugestão, tá? Como essa daqui que uma aluna minha me pediu, vocês podem estar me mandando sugestão do que vocês estão precisando de ajuda. Vou ter muito prazer em estar ajudando vocês a estar fazendo esse passo a passo. Para algumas pode ser simples, né? Facinho, mas para quem está começando, que é geralmente quando mais se tem a dificuldade, né? É que é bacana. Então, assim, podem me mandar pelo WhatsApp, tá bom? Que se estiver no meu alcance, com certeza eu vou fazer. Nos comentários aqui do vídeo, vocês também podem estar colocando, tá? Bom, agora aqui eu vou fazer uns arabescos, mas eu vou usar um pouquinho do gel. Pra tá dando uma boa de uma diluída nessa minha tinta branca aqui, ó. O meu pincel deslizar melhor. Então, vocês que estão assistindo, tiver interesse nos meus cursos, podem estar me procurando pelo WhatsApp. Meu WhatsApp está na descrição do vídeo, tá? Eu tenho vários cursos em andamento. Fiquem à vontade para escolher o que você quiser, com preços acessíveis. Estou com um pacote promocional agora do carnaval, né? Promoção de carnaval. Quem está comprando o curso agora, tá praticamente levando dois cursos grátis, tá? Então, quem quiser, pode me procurar. Tintas, pincéis também, tá, meninas? Se estiver precisando, eu também tenho toda a linha da Keramik. Caso eu não tenha, eu indico também com quem vocês devem estar comprando. Apesar de eu vender, eu indico, tá? Mesmo que a pessoa venda o que eu vendo, eu indico. Eu não tenho esse problema de indicar, não. Mesmo eu vendendo, mesmo eu dando um curso, eu indico outra profissional, nem andei recebendo umas mensagens. Eu não tenho esse problema, não, tá?
fiquem à vontade para quem faz curso comigo, fazer com outros profissionais. É até bom. Cada um tem um traço, cada um tem um jeito de ensinar. E curso, experiência, nunca é demais, né? Então, se você tem condições de fazer um curso e pagar por ele, faz sim. Olha que linda que essa decoração tá ficando. Bom, aqui está. Ó, que lindo que ela fica. Né? Essa foi a primeira. Agora, eu vou passar o extra brilho aqui em cima para vocês ver ela finalizada. Gente, vocês repararam que toda vez que eu vou finalizar, meu extra brilho nunca tá na minha mesa? Produção, meu extra brilho. Ai, gente, que barato. Calma que ele vai aparecer. Tá, vou deixar ela aqui paradinha e vou para o próximo. Bom, o próximo, eu acho que eu vou fazer na minha unha. Vou fazer aqui mesmo na minha unha, tá, meninas? Ah, obrigada. Ó, o extra brilho tá aqui. Ah, muitas meninas me perguntam qual extra brilho que eu utilizo. Então, ó, é esse aqui da marca Ideal, extra brilho, tá? Só que eu coloco a metade de extra brilho e metade da goma laca incolor. Uma aluna minha me indicou fazer dessa forma, uma ex-aluna, na verdade, e eu gostei muito da dica dela, e foi muito útil, e eu agora só faço desse jeito. Então, 50% dessa base e 50% da goma laca incolor, tá? Então, serviu para mim, eu acredito que vai servir para vocês também, tá bom? E aí eu coloco em vidrinhos assim menor. Então, é essa que eu utilizo para fazer diretamente na unha, nas minhas cartelas de adesivo. Ela é muito boa. Então, ó. Tá? Tá ela aqui finalizadinha. Bom, agora que nem eu falei, eu vou fazer no meu dedo a próxima. Então, vou utilizar ainda as mesmas cores. Agora, só que eu vou fazer com a técnica do on-stroke, tá? Então, 50% de uma cor, 50%... Nossa, deixa eu limpar aqui meu pincel. Ele tava já duro. Vamos lá. 50%, 50%. Eu vou matizar aqui de um lado, do outro. Vou recarregar de um lado, do outro. Bom, essa daqui é bem simples, tá, meninas? É para iniciante mesmo, é uma dificuldade que uma aluna nova tem, então
eu estou fazendo pensando nela hoje? Então, vamos lá. Vou fazer na minha unha, tá? Já tá com a base. Então, vamos lá. Aqui, ó. A parte de cima. Assim. Vou fazer aqui outra. Vou tentar ficar bem paradinha para vocês visualizarem bem. E aqui. A outra. Recarrego aqui minha tinta, faço a matização e venho aqui novamente, ó. Sobe lá em cima e desce. Sobe lá em cima e desce. Aqui. Agora, onde eu comecei a fazer ela subir, ó, eu vou descer. Aqui novamente, ó, onde eu comecei, eu faço só aqui para baixo. Descendo. Recarrego a minha tinta, faço a matização e passo ela novamente, ó. Recarrego, matizo e aqui. Fiz dois botão. Com um pincel de traço fino, venho aqui no branco, e com esse movimento aqui, ó, um pouquinho para fora, eu trago ele para dentro. Como se fosse o movimento da vírgula, tá? Ó, só aqui, só de traço. Só duas vezes, uma de um lado, outra do outro, ó. Uma de um lado e outra do outro. Vou fazer novamente aqui, ó. Então, eu começo aqui, ó. Puxo para dentro de um lado, vou lá do outro lado e faço uma vírgula descendo. Puxo o outro traço para dentro, venho aqui e puxo uma vírgula descendo, tá? Somente isso. Com o pincel número 2, eu venho no branco, no verde, matizo aqui no pretinho mesmo. E venho fazendo as folhas. Fiz uma folha aqui. Aqui. Faço outra aqui. Aqui embaixo, ó, mais uma folha. E aqui outra. Com pincel de traço fino. Pego aqui o meu verde pântano. Faço o acabamento, ó.
aqui nesse meinho, vocês podem estar colocando pedrinha de strass, que fica lindo, tá, meninas? Podem usar criatividade, que tudo tá valendo agora no mundo das leis. Bom, aqui eu vou dar uma outra dica legal, que eu gosto de fazer. Com branco, ó. Eu ainda gosto de vir aqui no meu botão e fazer mais uma curvinha aqui, ó. Ele fica mais charmosinho, ó. Viu? Olha que linda que fica. Bom, espera secar e aí você vem com o extra brilho em cima. Eu não vou passar o extra brilho agora, porque eu acabei de passar a minha tinta de tecido e vai borrar tudo, né? Então, esperar um pouquinho e aí você vem com o extra brilho, mas eu vou passar aqui em cima da rosa, ó. Rosa já dá pra passar. Acho que aqui já dá também. Deu. Então, é isso, meninas, ó. Então, esse foi o modelinho que eu fiz hoje. Outro modelo. Aqui. E esse daqui. Espero que vocês tenham gostado. Quem gostou, curte, né? Dá uma curtidinha aí, dá o meu like. Compartilhe com as amigas, né? Indique. Fala para as amigas que agora eu estou fazendo os cursos gratuitos, né? É, quem ainda não se inscreveu no meu canal, se inscrevam, não perca mais tempo. Avisa para as amigas também se inscrever, porque assim elas sempre vão estar recebendo as notificações, né, de curso que aparece, gratuito, né? Então, sempre que eu posto um vídeo, ela sempre vai receber a notificação logo primeiro. Então, é isso. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima.